Sejam bem-vindos para mais um vídeo do canal Como Está Hoje. Como está hoje a cantora Frida do ABBA? Ingfrid Sine Royce é uma cantora famosa nos anos 70 por ter integrado o famoso grupo ABBA. Ao contrário do que muitos imaginam, ela não nasceu na Suécia e sim na Noruega, no ano de 1945. Seu apelido é Frida, nome pelo qual ela é mais conhecida pelos fãs, pela mídia. Sua família se mudou para a Suécia quando ela ainda era criança e começou a cantar ainda jovem, mas só obteve mesmo reconhecimento musical após entrar para o grupo ABBA nos anos 70, junto com Agnetha, Benny e Björn. A banda fez um enorme sucesso, vendendo milhões de discos e sendo uma das mais populares desta época. Após o fim do ABBA, Frida não parou de cantar e teve uma carreira solo e lançou 3 discos posteriormente. Desde o fim dos anos 90, ela não lança mais discos e músicas novas, estando aposentada da música. Faz poucas aparições, somente em ocasiões especiais como o lançamento do filme Mamma Mia e eventos ligados ao ABBA. Ela inclusive chegou a ajudar a organizar o Museu do ABBA, que fica em Estocolmo, na Suécia. Ela tem atualmente 75 anos de idade e, apesar do tempo já passado, suas músicas tanto solo quanto no ABBA seguem sendo escutadas nos dias atuais, principalmente quando o assunto é flashback, anos 70 e música antiga. E você, o que acha? Comente aqui no canal, não se esqueça de se inscrever, ativar as notificações para não perder nenhum vídeo e até a próxima!